E aí, gente, beleza? Então vamos lá, outro vídeo agora. O livro de hoje é um livro de pensamento que às vezes consideram como um diário, mas eu não considero muito como diário, embora às vezes tenha essa função. É o livro A Dificuldade de Ser, do Jean Cocteau, não sei se é assim que se fala. Pela editora Autêntica. Eu descobri que eu não falo muito aqui o nome da editora, mas é por descuido meu mesmo. Esse livro é até muito bonito, ó. Tem uma sobrecapa que mostra ele. Esse livro significa, né, o artista, um cineasta, ele tem vários. Ele se envolve em vários tipos de arte. Tem essa contracapa. E depois o livro eu gosto bastante de livro assim, simples, sabe? Que você lê e pronto, acabou. Hoje em dia tem esse negócio de muitas firulas na capa, daí às vezes por causa de uma capa nova o negócio já sobe de preço. Tem aquela fitinha, aquele marcador de página que tinha antigamente, sabe? Um livro muito bem feito. A editora Autêntica, ela toma cuidado com esses tipos de livros. A Literatura e o Mal, que eu já falei pra vocês, é da Autêntica também. Eu tenho lá um estudo sobre erotismo de um autor lá, pela editora Autêntica, e é uma capa dura e é muito bonito. Ó, é assim. Ah, beleza. Esse livro aqui, eu acho que funciona mais para quem gosta do Jean Cocteau. E para quem é artista, para quem gosta de escrever, ou sei lá, se mete com artes, pintura, literatura. A Dificuldade de Ser é um livro que realmente eu comecei assim, sem entender muita coisa. Daí depois você vai entrando na vibe do livro e você se apega ao autor de uma maneira que, caramba, é muito difícil. É muito difícil porque ele é um cara, eu acho que ele é um pouquinho perturbado, sabe? Mas ele é um grande artista que faz muitas coisas, ele tem uma ligação. Agora falando já do livro, falando dele, porque é a mesma coisa, né? É como se fosse um diário, mas ele disserta sobre outras coisas. Ele tem uma fixação sobre A Bela e a Fera. Eu acho que ele fez uma adaptação de A Bela e a Fera para o cinema, que é onde eu entendi, eu não pesquisei, mas eu acho que sim. Ele fez essa adaptação, mas ele tem uma identificação com a fera. Ele escolheu essa história porque é a identificação dele. E ele fala que ele nas amizades, ele também é um cara em conflito. Então ele é que nem a fera. Não só no sentido da beleza, no quesito amoroso. Ele é que nem a fera porque é aquela pessoa que é difícil você se aproximar, é difícil você ver através de uma casca mais grossa, de uma casca dura, de uma rudeza que ele possa ter no comportamento. Mas quando você se aproxima, você chega, você descobre esse mundo que tem, né? Tem a biblioteca, tem os livros e tem essa mente que é fértil, que ele produz bastante e todas as questões artísticas que tem na cabeça dele que podem engrandecer a pessoa num contato assim, de amizade, para conversar. O Jean Cocteau, aqui ele já estava com uma certa idade já. Tem coisas realmente incríveis aqui, de uma autocrítica e consciência que é difícil a pessoa admitir e que hoje em dia as pessoas não se dão muito ao desfrute de encarar, sabe? Tem sempre essa dualidade do jovem com o velho, que o velho quer ser o jovem, o jovem quer ser o velho. E ele fala que se é bonito o jovem ser jovem, também é bonito o velho ser velho, sabe? Não tem essa corrida louca que os novos tempos inventaram de, ah, você tem sempre que parecer jovem, sempre que parecer ativo, sempre que parecer belo, tudo mais, sabe? E ele, quando ele vai descrever o próprio físico dele, ele é um cara que ele se destrói. Ele fala que ele já tá velho, que o corpo dele tá duro, que ele aparenta ter muito mais idade do que ele tem realmente. Mas em nenhum momento ele fala disso como que vontade que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, dos tempos que não voltam mais, sabe? Ele fala isso com consciência apenas. Tem dicas, tem muitas dicas sobre ler, ele fala da importância da leitura, ele fala da importância de sei lá, turbinar a mente aí. E tem coisas realmente bonitas. Tem um momento aqui que ele fala, agora especialmente para quem gosta de ler, de escrever, e quer ser artista, tudo mais, né? Ele fala da linha, ele inventa esse negócio, a linha,
que seria a marca do artista. Que é aquele negócio que quando você pega um livro, você abre, você lê e você fala, caramba, tô lendo Kafka. Ou, ah, mesmo que não esteja no livro, você pega a folha solta e você fala, ah, não, tem alguma coisa estranha, isso aqui tem cara de ser obra do Camus, Camus. Daí você vai e é dele. É, às vezes acontece isso, não sei se já aconteceu com vocês, você está assistindo um filme lá, você não leu a ficha técnica e de repente você não sabia daquele filme, cai na sua frente o filme, você está lendo e daí você fala assim, caramba, isso aqui parece coisa do Woody Allen, ou caramba, isso aqui parece coisa do Spielberg. E daí você vai lá, tem o dedinho dos caras lá. Então ele fala isso, da importância da linha, que é a marca, né? A importância da linha na obra, porque isso seria o diferencial na arte. Porque, assim, histórias de amor existem todas, né? Histórias de horror, de morte, existem todas. Aonde se diferencia? Na maneira de contar, no estilo de cada artista. É, eu gostei bastante disso e é um negócio que a gente tem que se preocupar. Porque às vezes, eu que escrevo, né? Você, de repente, se você quiser escrever, qualquer outro tipo de arte que você faz, a gente para pensar não só no que eu vou passar, que mensagem que eu estou querendo passar ou que história que eu vou querer contar. Você começa. Só para finalizar o último áudio, já tinha até me trocado, já. Beleza, que acabou de gravar. Então, o que para finalizar aquele negócio, né? Você para de se preocupar com o que você vai passar, né? Qual que é o tipo de história que você vai contar, e você começa a se preocupar em como você vai contar, que é a marca de cada artista que o Jean Cocteau chama de linha, que é aquele negócio que você abre e você sabe de quem que você está lendo, você sabe de quem você está assistindo. Que às vezes acontece isso com a gente, né? Então é isso. Falou. Agora finalizei mesmo. Deixa eu lá descansar e pronto. Agora. Falou.